Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Channel e este é mais um vídeo do nosso curso de linguagem C ANSI. No vídeo de hoje vou demonstrar para vocês como ler o conteúdo de um arquivo. Estamos estudando a manipulação de arquivos aqui em nosso curso de linguagem C. Vamos não apenas ler, mas também vamos modificar o conteúdo, salvando este conteúdo modificado em um novo arquivo. Então, segura aí. estamos aqui no deve ser mais com o projeto criado já antes de mais nada vamos criar aqui um arquivo eu estou na pasta do, da aula 45 estamos na aula 46 e eu vou utilizar este arquivo de teste para quem lembra fizemos o clássico Hello World vamos modificar o arquivo teste.txt colocando valores numéricos Ok vamos colocar nove valores numéricos quaisquer por exemplo 11, 5, 7, 8, 4, 51, 79, 23, 10, 1 Foram 9 já 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Sobrou 1 Vamos tirar fora aqui o valor 10 Temos o arquivo teste modificado Ctrl S, salvei Então o que queremos fazer aqui é o seguinte Vamos criar uma função que leia este conteúdo aqui e crie um novo arquivo modificado. Esse novo arquivo modificado vai entregar a soma de cada um desses números aqui. Vamos escolher o valor, vamos somar com 2, por exemplo. Então vamos criar uma função que some 2 a cada um destes números e salve este dado atualizado em um novo arquivo. Logo queremos ver os valores 13, 7, 9, 8 mais 2, 10, 6, 53, 81. 25 e 3, tudo somando 2. E eu propositalmente estou deixando este arquivo em uma pasta diferente da pasta da videoaula de hoje, para já demonstrar como acessar um arquivo de pasta diferente, que me fizeram essa pergunta no último vídeo e já vou demonstrar nesta aula também. Vamos criar aqui o nosso código em tempo real com vocês. Primeiro vamos precisar de uma função, uma função auxiliar e, como sempre, o protótipo dela vai ser declarado antes da função principal. Pois eu prefiro assim. Então vamos chamar de ler arquivo e vamos ter que passar um vetor como ponteiro como parâmetro, melhor dizendo, vamos chamar o vetor de vet e já aplicando o conteúdo que já aprendemos aqui, vamos passar como um ponteiro. Nosso vetor será passado como um ponteiro para a função ler arquivo. Beleza? E aqui na função principal vamos criar este vetor. Então, um vetor local. Como são nove valores que eu coloquei no arquivo, temos que criar um, um vetor com dez posições, já prevenindo o caractere nulo, como já estudamos em vetores. E vetores, um vetor nada mais é do que uma matriz unidimensional. Vetor local de dez posições. Aqui neste espaço vamos chamar a nossa função. E aí, após a chamada da função, podemos enviar uma mensagem ao usuário dizendo que o arquivo foi lido e criado com sucesso. Aqui só aquela velha perfumaria da linguagem C aquelas mensagens ao usuário. Embaixo da função principal, então, desenvolvemos a função auxiliar. Show, vamos pegar aqui, Ctrl+C, C, control V. Abre, fecha o chaves. Aqui termina a função que eu chamei de ler arquivo. Aqui está o nosso parâmetro que será passado para ela. Lembrando que o parâmetro é diferente, é uma posição de memória diferente dessa variável local aqui. Sempre é bom frisar. Então na nossa função vamos precisar recorrer ao laço for e faz as clássicas iterações. Vamos criar uma variável para iterações. A variável i. Char i igual a zero, portanto, variável auxiliar de iterações. Lembrando que são iterações e não interações, que iterações são sucessivas operações matemáticas sequenciais. E aí o nosso ponteiro para arquivo com o comando file. File, vamos chamar de arquivo. Você pode dar o nome que quiser. Ponteiro para arquivo. E aí, agora queremos abrir um arquivo para leitura. Então, arquivo recebe a função fopen e eu quero abrir o teste.txt. E como eu quero abrir para leitura, eu utilizo o read. Se fosse para escrita, seria o write. Como é para leitura, eu utilizo o R de Read. Mas o teste não está na mesma pasta deste projeto. O teste está na pasta dos arquivos da aula passada. que Está aqui neste caminho. Então, eu dou um clique aqui. Beleza. E dou um Ctrl C. Copiei o caminho. Aqui eu dou um Ctrl V antes do teste. Todo o meu caminho está aqui. E dou uma contra barra. Então, o que eu preciso fazer aqui é adicionar mais uma contrabarra aqui, pois duas barras ele lê como uma barra única, porque lembrando que o contra-barra subentende um subcomando do parâmetro da função printf. Então, contrabarra N é uma quebra de linha, contrabarra T é uma tabulação, e duas contrabarras ele, ele entende como, de fato, uma contrabarra. Então cada contra-barra recebe mais uma. Dessa forma estamos dando o caminho certinho. Show, abrimos o teste ponto e agora vamos criar o algoritmo para a leitura, utilizando o laço for, for i igual a zero i menor que nove e mais mais. Utilizando a função f_scan f, que essa função funciona muito semelhante a scanf do console, mas para o arquivo, ou fluxo, por isso tem esse f aqui na frente. Então, o ponteiro para arquivo, que é o arquivo, e aí percentual d, pois eu quero ler inteiros, contra barra n, pois eu dei quebra de linha no arquivo original, e comercial, vetor, o vetor que eu criei como parâmetro vet de I. li todos todo o conteúdo do arquivo cujo caminho eu designei na f open pois eu abri ele para leitura e agora arquivo recebe Fopen. open vamos chamar de teste test2.txt, eu vou salvar na mesma pasta que eu estou com este projeto, então não precisa dar caminho nenhum, e eu quero abrir para escrita, então é um w de write. E aí mais um laço for, I igual a zero e menor que 9 e mais mais, para imprimir os nove números somados de dois. Portanto, eu vou utilizar a F, printf que como dito na última aula, ela funciona exatamente como a printf do console, porém é para arquivos. Então, eu coloco o ponteiro para arquivo, que eu chamei de arquivo, percentual de contra barra n, pois temos quebras de linha. E vou escrever o vet de i mais 2, que aí estaria alterando o conteúdo de cada um dos elementos do vetor contido no arquivo teste. E é isso galera. Por fim, sempre f close para fechar o arquivo. Função criada, tudo o que precisamos fazer é chamá-la na função principal. Vamos apenas compilar, ver se eu não cometi nenhum erro de sintaxe. Sem erros e sem avisos, então só temos que chamá-la aqui. Vamos ver se vai funcionar. Chamo o um arquivo e coloco como parâmetro o meu vetor. Simples assim. Então, compilando e rodando, temos que ver a criação do arquivo que chamamos de teste2 na pasta em que estamos aqui neste projeto, com o conteúdo do arquivo teste original alterado. Vamos executar e rodar. Arquivo foi lido e criado com sucesso. Será que foi criado mesmo? Vamos para a pasta do projeto. Então, Aula 46, teste 2. Vamos abrir o teste 2 e vamos ver se foi modificado certinho. Estou aqui com o teste 1 um e o teste 2 à direita. Vejam que coisa mais linda, galera! Temos 11 mais 2, 13, 5 mais 2, 7, 7 mais 2, 9, 10, 6, 53, 81, 25 e 3. Perfeito! O nosso a nossa função funcionou e ela com certeza serve para você utilizar como base para os mais diversos projetos com a manipulação de arquivos pois sabendo ler e alterar o conteúdo de arquivos você pode fazer muita coisa que com certeza já está imaginando esse foi mais um vídeo do nosso curso de linguagem Seance. Se gostou, clique em gostei. Favorite o vídeo, compartilhe com todo mundo. Passe a dica do canal adiante para nos ajudar a crescer. Se é novo por aqui, clique em se inscrever, porque aqui tem vídeo todo dia. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Muito obrigado pela audiência, nos siga em todas as redes sociais. Qualquer dúvida, comente aqui embaixo e deixe seu feedback sobre este curso também, que isso é muito importante para nós. Valeu mesmo, aquele abraço e até a próxima!